e Nelson Évora, o atleta português, que consegue 17 metros e 28 na quinta ronda, o novo recorde nacional de Portugal para a segunda posição. Vinha ameaçando Nelson Évora, que ainda recentemente saltara 17 metros e 35 na reunião de Milão da Taça da Europa, mas com um vento além do limite, 17-28, ultrapassa em 5 centímetros o seu recorde nacional português. Confirma-se em grande forma o atleta do Benfica e consegue sacar aqui um